Posso apagar a luz? Thank you.
Presidente, boa tarde. Obrigado. Esse é um projeto Utopia, um projeto financiado pela Lei Municipal de Incentivo à Cultura. Nesse projeto nós tocamos música do nosso querido amigo Marcelo Zarzi. Todas as composições são dele, todos os arranjos são do grupo. Eu sou Wesley Barça na bateria, Marcelo Zarzi na guitarra, João Vitor Tonetti no teclado e Saulo Giovanni no contrabaixo. Essa foi Section. para vocês. Espero que vocês gostem. Vamos tocar mais um pouquinho. Valeu, gente. Thank you.
Thank you.
falar aqui rapidinho. A gente tocou, depois de Succession, um improviso Liquid, Sol, acho que foi. E essa música foi The Father. Todas essas músicas, menos o improviso Liquid, que foi agora, essas músicas estão no nosso álbum, The Unhappy Imaginary Tales, que está disponível em todos os streams que vocês conhecem. Mas também está disponível à venda por um link de pacote digital, com card, com todas as coisas que os streams não dão. Se quem quiser contribuir com o programa, contribuir com o trabalho, pode entrar em contato comigo, Marcelo Zarsky, no Instagram, e falar: eu quero o trabalho de vocês. Vai ajudar a manter esse projeto, talvez. Esse projeto que fora do projeto Utopia, né, que é o projeto que é incentivado pelo Amigo Incentivo, a cultura da cidade, fora do projeto, ele é um trabalho que tem acontecido há mais de 10 anos, né, foram formações diferentes. Era eu e o Barça, eu e o Barça Saulo, o Tonete entrou depois, tinha saxofone, mas assim, o cerne do negócio foi se mantendo, né? Eu sempre compus, né, várias ideias, e chamava esses malucos para tocar comigo essas ideias. O maluco aceitar, e estamos aí. Então, quem quiser contribuir com esse projeto, né, adquirindo o pacote digital, só fala comigo. Quem não quiser, pode ouvir também nas mídias, só não vai ter os encartes e as fotinhas bonitas pra gente e as partituras. Beleza? Acho que a gente pode colocar, creio, tá, eu não sei onde ele está, eu acho que é 7h30, mais ou menos, 7h15 agora, 12h12, acho que a gente consegue tocar mais uma música. A gente tocar uma música que está nesse álbum que eu falei, que chama-se The Boy, The Mole, putz, não vou lembrar, The Boy, The Horse, The Mole and The Fox. É um menino, um cavalo, a raposa e... Ele. Exato. Que é no livro. Tem o mesmo tipo. Eu não lembro o nome das músicas sempre, assim, ficar perguntando. Pra quem conhece música instrumental, geralmente a gente toca uma melodia, né? Toca uma ideia e rola improviso depois dessa ideia, depois volta nessa melodia, como se fosse uma estrofe, refrão. Improviso, volta e estrofe, refrão. Só para ficar claro, tem elas que também acham improviso, tem elas que improviso. O Saulo improviso um pouco menos, porque ele é preguiçoso. E o Barça também improviso. Mas nessa música, o baixo e a bateria só vão improvisar. Já deixa. Thank you.
obrigado pelo espaço. O Everson, muito obrigado. Espero que vocês tenham curtido. A gente tem que parar para se não atrasar o resto das palestras, que já estão atrasadas. Beleza? Mais uma vez, quem curtiu o trabalho, quiser acompanhar mais o projeto, procura Marcelo Zarzi no Instagram, ou marcelozarzi.com.br, no site. Vai ter o link dos meninos lá também. Tem o link do projeto, que é o Wesley, barcelibeiro.com.br. A utopia dele. O projeto está sendo finalizado, mas vai estar tudo lá. E no YouTube também, o Wesley Ribeiro. Eu estou colocando todas as apresentações que a gente faz, eu coloco lá no meu canal no YouTube. Se vocês tiverem curiosidade, quiserem dar uma olhada lá, está tudo lá. Muito obrigado, valeu, gente. Espaço. Obrigado. Thank you.